Está a gravar. Gonçalo Amado, CrossFit Leiria. Este é o WOD 3 para o Community Summer Games. Barra de 20, bumper de 5. Deste lado, bumper 10. Bumper 10. Bumper de 5. Total de 50 kg. Catavelo de 24 kg. Box com 60 cm. Ok. DJ, mete o som. Vamos lá, puto. 10. Três. Bora. Uma. Tá. Uma. Duas. Três. Três. Um. Dois. Três, tá. Bora. Nossa, são quatro. Um, dois, três, quatro. Bora lá, burrito. Bora. Uma, duas, três, quatro, cinco, tá. Vamos lá, seis agora. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, bora para sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, anda, seis, sete, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Oito, chama o fogo, é. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tá. Bora, Gustavo. Vamos lá. Vamos lá, no grupo. Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, boa! Agora são 10. 1, 2, no reto, 3, bora! 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma! É, é isso mesmo! Bora, vamos às outras! Vamos lá! Uma, fica bem braço. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, anda, nove, dez, mais um. Oh, está feito, está feito. Bora, vamos às 12, ando novo. Estás com 5 pinos. Bora, vai. Bora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, anda, dez, onze, doze, tá, anda, oh, uma bola, vamos lá. É isso, vamos lá, anda lá. Está fácil. Vai, vai, vai. São 13 agora. Agora são 13. Anda. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Isso, vamos lá. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, feito, nasce todo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete,
8, 9, 10, faltam 4, 11, 12, 13, 14, tá bom, puto? Isso mesmo, bora. São 15 que é com o velocinho, 3 minutos e 38. 1, bora, 2, bora. 3, eu espero bem mais. 4, olha, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ah, é isso mesmo, 13 e 10. Vamos lá, 5 segundos, 4, 3, 2, 1, pega, 3 minutos de chance, vamos lá. Olha, pega esse neto, vamos lá. Uma, baixa 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, anda, 8, bora, 8, 9, anda, 10, 11, 12, anda, 13, anda, 14, 15, bora, 16, altamente, bora, 17 agora. Opa, vamos dar 17, vamos lá. Bora, Gustavo! Olha lá, 2 e 15. Anda, vamos partir só bem, bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boa, é isso mesmo. Pô, 2 minutos certos. Anda, anda, anda lá. Quero mais 7. Bora, puto, faz 5, 5, anda. Anda. 8, 9, 10, 11, 12. Bora! 13. Anda, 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 anda. Bora, bora, bora. 13, só faltam 4. Tens 1 minuto e 30, anda. Vai lá, vai lá. 14, 15, 6, mais 1. 100, foi. Bora, bota o chão, 2 minutos e 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, anda, 8, correto, anda, 9, 10, 11, 12, 13, 14, falta 4, 15, 6, 7, mais 1, 18, oh, anda, anda, pega, bora, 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 essa merda, bora, uma, mais, mais força e puxa, duas, anda, bora. 3, vai. 4, puxa logo, 5, bora, 6, anda, 7, 8, 30 segundos, bora, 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 9, 10, 11, mais 19, 12, 13, 14, 15, 16, 17, anda, 18, 19, bora, 10 segundos, anda, 10 segundos, anda, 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 vai, 9 segundos, bora, 1, 2, 3, 4, mais 1, 5, tá, espetáculo.